Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, olha só, eu tô aqui na minha hortinha aqui em cima. É porque o inscrito pediu para me mostrar, né? Como é que tá a minha horta, a minha hortinha. É Leila Souza, né, Leila? Você pediu para mostrar minha hortinha para vocês, e aí eu vou mostrar para vocês. Só que a minha hortinha, ela tá bem cheinha, não plantei mais quase nada nela. Só tem cebola, tá, gente? Então, pessoal, pedi, eu vou mostrar pra vocês, sim. Aqui, ó. Aqui tá cebola. Deixa eu colocar aqui mais perto pra vocês verem. Olha só. As minhas cebolas. Que tão lindas elas. E então, daí eu tiro bastante, quase todo dia, né? Todo dia eu tiro. Então, olha aqui. Aqui, como é que tá linda a minha cebola, ó. Grossa e grosso bastante. Essa caixa aqui, ó. Tá vendo, gente? Aqui tá, olha. Minha cebola. Aqui tá essa outra caixa. Também tá vazia, também, que eu não plantei, né? Desculpa, gente. Aqui tá num pezinho de pimenta. Plantei aqui. E tem aqui também, né? A cebola. Tem aqui essa outra caixa aqui. Gente, olha pra vocês verem. Da grossura dessa cebola. Gente do céu, grossa, né? Aqui nessa outra caixa, pessoal, olha só, eu plantei aqui, ó. Batatinha. Olha. Já tá dando batatinha já, tá vendo? Eu plantei com vocês, eu fiz um vídeo ensinando vocês a plantar batatinha. Olha só. Já tá dando batatinha. Olha aqui. Estão saindo por lá de fora aqui as batatinhas. Os pezinhos. Estão pequenininhos. Pessoal, olha só. Aqui tem cochonilha aqui. Olha aqui, gente. Eu foliei esses dias. Remédio. Que eu fiz, né? Como é que tá elas aqui? Muito bonito. E é isso, pessoal. Aqui também tem essa outra caixa, ó. Que tá ali com um pé de alho poró. E as batatinhas que eu plantei, né, gente? Então, aqui nessa outra, deixa eu mostrar pra vocês. Tá meu pezinho de bananeira. Olha meu pé de alecrim, como é que tá lindo, olha. Muito bonito, né, gente? Olha meu pé de alecrim. Tem mais aqui, pessoal, olha. Então, tem mais aqui, tem mais aqui. Tem mais ali, olha. E aqui é o pé de goiaba. Ele nasceu aqui, pessoal, eu não plantei. Ele nasceu, e aqui tá meu outro, a outra caixa de cebola. Inclusive, essa só tá cheia de mato. Olha como é que tá aqui, gente, olha. Cheio de mato. Eu tenho que limpar, aí eu tenho que plantar coentro. Aí aqui tem isso mesmo, cebola. Na minha horta aqui. Cebola, olha só. Essa outra caixa também. Aqui, ó, tem um pé de salsa. Olha aí. E tem também, pessoal, aqui, olha. O meu alho também é alho, que é alho caseiro que a gente usa mesmo na culinária de todos os dias. Eu plantei também com vocês, né? Olha como é que tá ele. Então, gente. E ali, ó. E aqui, pessoal, essa outra aqui. Tem esse coentro, né? Coentro normal. E tem o coentro aqui, gente. Olha, o coentro do Pará, tá? Vou chamar de coentro do mato. Aqui, como é que tá ele? Então, a minha hortinha, ela tá desse jeito, pessoal. Eu não plantei ainda. Eu vou plantar novo depois, vou plantar coentro, usar alface, entendeu? E meus hortelãs. Nossa, meus hortelãs. Aqui, e essa. Tá tudo furado. Que os bichos furam tudo. E aqui eu esqueci o nome, depois eu falo pra vocês.
Então, gente, é isso que tem. Aqui tem mais corrente do Pará, né? Aqui tem o meu pé de pimenta. Olha só, aqui dentro. Aqui tem. Aqui, pessoal, olha aqui, ó. Tá dando, já deu, tá dando flores. Muito bonita, né? Olha só, deixa eu tirar esse pau daqui. É a salsa, pessoal, olha só. As flores da salsa, como é lindo, né, gente? Olha aqui. Muito bonita, tá enflorescendo. Que essa caixa aqui de salsa, que tem um pé de tomate. E aqui tem a salsa aqui que tá enflorescendo. Aqui tem minha taioba, né, meu pé de taioba. Aqui, pessoal, eu tenho. Olha só como eles estão. Tem pouquinho já. Erva doce. Olha só a sementinha dele. Semente de erva doce. E é isso, pessoal. Aqui tá as minhas babosas. Olha. A minha plantação de babosa da minha horta. Mostrando aqui pra vocês. E é isso, como é que tá a minha hortinha, tá, gente? Aí as plantações de babosa, olha. Elas estão crescendo, tá ficando muito bonita. Olha aqui, peguei uma aqui na mão, vocês verem. E é isso, pessoal. Então, a minha hortinha tá aqui, né? Só que ela tá meia feinha, mas como pediu pra me mostrar, né? Aí eu tô mostrando aqui pra vocês. As minhas babosas. Estamos com um mistão. E é isso. Ali tá minhas canas, né? Espero que vocês tenham gostado. Pessoal, então, gente, é isso. Vou mostrar pra vocês como está a minha hortinha. Que é essa cebola gigante aqui, ó. Muito grossa. Muito bonita, olha só. Muito grossa, cebola, muito bonita. Isso mesmo. E aqui, olha, chuva daqui a pouco, né, gente? Então, pessoal, isso. A Leila aí, tá, Leila? Isso mesmo. Vou mostrar pra você aqui um negócio. Aqui, ó. Como é que ela tá? Olha. Subir o pendão. Aqui, ó. Salsa, né? E é isso aqui. A minha hortinha. E aqui é meus pezinhos de fruta que tá crescendo. Então, gente, ficamos por aqui, pessoal. E até o próximo vídeo. Deus que abençoe a todos. Tchau, tchau.